mais uma do Jorge Camargo. Obrigado, Márcio. Que Deus abençoe sua vida. Escrevendo. Fantástico aqui, quando faz amém, aparece o outro, amém, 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 amém. Boa noite, gente.
É muito bom estar aqui louvando e adorando esse nosso Deus, matando um pouco a saudade de muitos. E é bom rever tantas pessoas. Minha mãe, um beijo. Todo mundo fica falando aqui, porque minha mãe e meu pai ficam direto interagindo, né? O pessoal fica rindo aqui. Pessoal de São Paulo também, a live de hoje tá longe. Um beijo, um abraço para vocês. A gente fez um combinado aqui, né? Cada vez que eu vou falando, o pessoal já vai fazendo a cozinha, preparando a música, só preparando não, o clima, né? Só que nunca dá certo, né? Né, Kátia? Nunca dá certo, né? Saudade também. Tia Jaidete, um beijo. Toda a família de Recife. O Espírito do Senhor está presente para consolar. É Deus com a gente exalando vida, com forças para caminhar. O pessoal de Salvador também. A fim de que se chame,
Pessoal, lembrando que um dos intuitos dessa live é promover também a solidariedade, né? Então, se você puder ainda, sempre é tempo para isso, colaborar com doação de alimentos. Você pode entrar em contato com o pessoal do Pão Solidário, através da rede, ou em contato com as redes sociais da igreja. Além do mais, você vai lá no YouTube, curta lá, aumenta esse like, faz um like lá pra gente, que aí escreva isso, se inscreva e curta as publicações no Instagram, no Face, compartilhe, comente, convide, isso é muito importante também, convide, chame, para que unidos todos e todas possam estar numa só corrente. Arlene, um abraço. Kátia tá com saudade de você. É manhã, pescador. Já se lança no mar pra pegar os pescados, pra ganhar ou trocar, para se sustentar. Sol a sol com suor, céu e céu, mar e mar. Se faz.
Lucy, Fabrício, um abraço, meu irmão. Alessandra, Pedro, Fran, Joyce. E esqueci da dor. Amai a Deus toda a terra, salmodiai a glória no seu nome, da glória ao seu louvor. Amai a Deus toda a terra, salmodiai a glória no seu nome, da glória ao seu louvor. Tremendos são os seus feitos, a glória ao seu louvor. Seu caminho da glória ao seu amor. Aclamai a Deus toda a terra, salmodiai agora o seu nome. Deus da terra, salmodiai agora o seu nome, da glória ao seu louvor. E tremendo são os seus feitos, da glória ao seu louvor. Saudade, eu acho que nessa saudade, né? Nessa época eu acho que esse ritmo gostoso, nas comidas típicas gostosas, todo mundo em casa, mas não é motivo para ficar desanimado, né? Dá para você curtir, fazer suas festinhas, tudo com moderação, né? Respeitando tudo o que é determinado pelas autoridades da saúde, né? É assim, enquanto eu estava falando aqui, já era para estar preparando, né? Mas, assim, parece continua que nada. Continua nada, né? Assim. Mas, com fé em Deus, que tudo vai dar certo. E que a gente tenha certeza que vamos seguir com fé. E vamos vencer. Já dei a deixa aqui, né? Vamos seguir com fé. Vamos seguir com fé. Cadê a deixa aqui, né? Vamos lá. Deus, eu vou para a rocha mais.
eu sei pra onde vou, como águia vou, nas alturas sou filho de Deus. O meu Deus sabe tudo que eu preciso pra sentir. Estrelas, eu não temerei, não. Você para além das nuvens, o sol não deixou de brilhar, só que até escureceu. A minha vida está em Deus, eu sei que tudo posso em Deus. É Ele quem me fortalece, eu vou seguir com fé. O meu Deus, eu vou para a rocha mais alta que eu. Eu sei pra onde vou, como águia vou, nas alturas eu vou seguir. Eu vou seguir com fé, com meu Deus eu vou, para a rocha mais alta que eu. Eu sei pra onde vou, como águia vou. Que essa música possa embalar a sua semana e ser, tendo certeza que Deus está com você. Você pode cantar com a gente? Eu sei pra onde vou, como águia vou, nas alturas. Eu vou seguir. Eu vou seguir com fé, com meu Deus eu vou, para a rocha mais alta que eu. Eu sei pra onde vou, como águia vou. Mais uma vez, com fé, vamos. Eu vou seguir com fé, com meu Deus eu vou, para a rocha mais alta que eu. Eu sei pra onde vou, como águia vou, nas alturas sou filho de Deus. Amém, pessoal. Que não possamos esquecer disso. Tudo vai passar, vamos ter fé e vamos seguir. E vamos fazer a última agora. E inspirado na, acho que em todo o acontecimento do culto e com a temática e a proposta da igreja desse mês, que é dizendo não, chega de racismo. Chega de intolerância, chega de paz, chega de guerra, queremos paz. Paz, que a paz de Deus possa reinar em sua casa, em sua vida. E Marluce está aí, né? E essa música, como o pastor até falou, né? Marluce cantou lindamente. E em homenagem a Marluce também, vamos cantar esse canto. Esse canto. Cantar, cantar de dor.
oh, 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 oh. Mais uma vez, oh. Deus abençoe vocês.